Esta piscina é da minha casa. Sim, passou muito na piscina. Está muito frio. E como vocês já podem, tá bem? Já pode barrer, porque é que vai tá? Já tá muito bem, você vai precisar. Tá a dar uma tal, porque não sei muito bem. Olha, eu não sei porque é que tu entraste, diz que é proibido animais. Ei, não sou um animal!